Oiê, estilosas! E um oi especial hoje para a Tami, que está aqui comigo, e para as demais gravidinhas que estão aqui me assistindo, porque o vídeo de hoje é especial para vocês. Tem gravidinhas aí? Me conte aqui nos comentários. E se você está me assistindo e conhece alguma grávida, já encaminhe o link do vídeo, porque tenho certeza que será de grande valia. Eu sei que é uma fase que nem sempre é fácil encontrar roupas que fiquem bem ou que se ajustem no novo corpo. Então, pensando nisso, eu e a Tami trouxemos alguns modelos para vocês se inspirarem e algumas dicas que podem ser úteis para você conseguir se vestir da melhor maneira nessa etapa tão linda da sua vida. Uma das melhores opções são os vestidos, pelo fato de não precisar se preocupar com o tamanho e a altura do cós pressionando a barriga. Muitas vezes até é possível usar o mesmo vestido de antes da gestação, ou ainda aproveitá-lo depois. Isso vai depender do modelo e tecido do vestido. Ele pode ser leve e evasê como esse, ou todo justinho como esse, porém em um tecido com bastante lycra que estica, conseguindo se adaptar ao tamanho da barriga. Uma opção também para quem não gosta de evidenciar tanto o corpo é colocar um kimono por cima, como fizemos aqui. Agora no verão, exige que seja um tecido leve e fresquinho, como essa malinha. E no inverno, você pode optar por um de fio ou tricô. Ainda falando dos vestidos, esses com recorte mais acima da barriga, ou melhor, bem abaixo do seio, são essenciais, principalmente na fase final da gestação, quando a barriga já está maior, pois assim ela fica bem livre dentro da roupa. Aqui, mais uma opção em vestido, agora em manga longa e com recorte bem diferenciado, favorecendo ainda mais a barriguinha. Um vestido que serve até para um evento ou casamento, se for o caso. Agora, falando em outras peças, porque o vestido é muito bom e uma das melhores opções, mas não dá de viver de vestido a gestação toda. Outra opção, quando preferir por outros modelos de roupas, é que eles sejam de tecidos que esticam, assim como mostrei no vestido. Vale para outras peças também. Nesse caso, além do tecido ter bastante flexibilidade, a pantacur tem elástico, se adaptando muito fácil ao tamanho da barriga. Nesse caso também, com opção de elástico, esse conjuntinho bem fresquinho para o verão, super moderninho e que dá de aproveitar até alguns meses da gestação. Essa é uma opção muito interessante, pois na frente ela tem cós e atrás o elástico. A blusa mais compridinha poderá ser útil no caso de usar a calça mais abaixo da barriga, fazendo com que deixe ela coberta por completo. Mas, para quem prefere deixar a barriguinha à mostra, e eu confesso que acho lindo, também tem a opção de usar a calça com elástico para posicioná-la onde achar melhor. E no caso dessa, o elástico está super discreto, ficando ainda mais elegante. E utilizar o cropped, deixando a barriga como protagonista no look. E para finalizar, aqui também um look cheio de estilo. Agora na opção de saia alongada com cropped, nessa estampa bem fofa e delicada. Curtiu o vídeo de hoje? Então deixa um joinha aqui pra gente. A ideia é trazer roupas do dia a dia, mas que você pode super adaptar durante a gestação e depois aproveitá-las ainda da melhor maneira. Tudo isso e muito mais você encontra na loja Van mais próxima de você. Um beijão e até o próximo Com Que Roupa!